Boa noite, sejam todos muito bem-vindos. Estamos começando mais uma live pelo Centro Islâmico do Brasil. Hoje é quarta-feira, 25 de agosto de 2021. Eu sou Líbia Baúdo, jornalista e diretora de comunicação do GELP, e hoje o nosso convidado será Andrew Trauman. Ele é escritor e professor de História e Relações Internacionais da Unicuritiba. Hoje falaremos sobre a Revolução Islâmica ocorrida no Irã em 1979 e sobre os xiitas do século XXI. Quero dar aqui as boas-vindas ao professor Andrew. Professor, seja muito bem-vindo. Aproveite o espaço. Obrigada por ter aceitado o convite. Líbia, eu te agradeço. Agradeço ao Centro Islâmico do Brasil. Foi uma honra para mim aceitar. Mando também uma boa noite a todos e todas que estão nos ouvindo. E eu queria dizer que, para mim, falar sobre o Irã é sempre um grande prazer, sempre uma grande honra. Afinal de contas, o Irã é meu objeto de estudo há mais de 20 anos e, enfim, eu estou à disposição de vocês para dar minha humilde contribuição no debate. Seja muito bem-vindo. A gente que agradece. Bom, professor, a gente aqui para começar, a primeira pergunta é sobre a Revolução Islâmica. Você pode explicar um pouquinho o que foi ela, né? Quais foram os desdobramentos que ocasionaram esse grande acontecimento que marcou o século XX? E qual o papel fundamental dela para o desenvolvimento da identidade xiita no mundo islâmico e ocidental? Olha, eu vou usar as palavras de uma escritora chamada Robin Wright, que ela escreve um livro chamado The Last Great Revolution, A Última Grande Revolução. E eu concordo muito com ela, né, que a revolução de 1979 é a última grande revolução que nós tivemos. E ela vai apresentar uma série de mudanças de paradigma em relação às revoluções que nós conhecemos no Ocidente, né, porque ela é uma revolução que, ao contrário do que a mente ocidental pensa, que uma revolução francesa, que é o grande paradigma revolucionário até hoje, de separar a igreja do Estado, é uma revolução que ela vem novamente unir a igreja e o Estado, né? E ela vai ocorrer em decorrência de uma série de fatores, né? Havia uma ditadura brutal no Irã, né? Desde a queda do... Bom, no período do Reza Khan, né, que ele cai durante a Segunda Guerra Mundial, já era uma ditadura brutal. Mas depois, quando ele é substituído pelo seu filho, Mohammad Reza Pahlavi, nós temos uma situação bastante complicada, né? O Shah, rei em Farsi, ele cria uma polícia secreta chamada SAVAK. A SAVAK possuía centenas de milhares de informantes por todo o Irã. A SAVAK era uma polícia secreta que torturava, que matava, que desaparecia com pessoas. Nós tínhamos no Irã uma enorme desigualdade social, uma enorme concentração de renda, muita corrupção, e um governante que definitivamente ele não vivia no mesmo mundo que os seus habitantes, né? A gente tem vários exemplos de, por exemplo, quando o Irã começa a ganhar muito dinheiro com o petróleo, ele não investe na infraestrutura do país, ele não investe em melhorias de saúde, ele não investe em melhorias de educação, transporte, etc. Ele investe em tecnologia militar de ponta, né? Então, é bem famosa a história quando os Estados Unidos lançam o caça F-16, que é um caça em que cada um custava 26 milhões de dólares, que era considerado um absurdo na época, e ele vai e compra, tipo, 130 caças de uma vez só. Ele tirava fotos na frente da sua frota, investe muito em todo tipo de tecnologia militar, enquanto o país vivia na pobreza. E em relação a essa falta de identificação com o povo, isso pode ser muito ilustrado por uma festa milionária em que ele chamou pessoas socialites do mundo inteiro, né, a festa de 2.500 anos da dinastia persa. Então isso causa um mal-estar na população, porque ele pula o período islâmico, né? É como se ele fosse a continuação lá de Ciro, Dario, Xerxes, etc., e o período islâmico não tivesse existido. Então existe um mal-estar
E junto a isso, existe também a questão da inflação, da recessão, da repressão, não havia partidos políticos, enfim, uma questão muito complicada que leva, né, o Ayatollah Khomeini, que já estava, já tinha sido expulso do país, ele primeiro se refugia, no Iraque, depois na Turquia e depois para Paris, e ele começa a coordenar manifestações contra o regime do Shah e com o apoio de toda a população iraniana. Então, a Revolução de 79 é uma revolução extremamente popular, né? E o Shah se torna cada vez mais impopular, até porque ele só sabia agir com repressão. E após um evento chamado Sexta-feira Negra, em que vão morrer mais de 300 manifestantes, a situação do Shah se torna insustentável. É bom lembrar que várias outras manifestações sempre a população abria fogo contra os civis. E depois disso você tem o Shah se retirando do país e a volta do Ayatollah Khomeini em fevereiro de 79. E a partir daí a gente vai ter o nascimento, né, da República Islâmica do Irã. Então é uma revolução que deixou o mundo ocidental especialmente perplexo, mas não só o mundo ocidental, os seus vizinhos também, os seus vizinhos árabes também ficaram com muito receio, e aí eu entro na segunda parte da sua pergunta, porque todo mundo que tinha minorias xiitas, né, começou a ficar com medo do que eles chamavam de exportação da revolução, tá? E não por acaso o Iraque de Saddam Hussein, que na verdade não tem uma minoria xiita, tem uma maioria xiita, vai atacar o Irã num momento de extrema fragilidade, início do regime e começando uma guerra que vai durar 8 anos. Mas, enfim, você vai ter a vitória de uma revolução xiita, que vai ser um espelho para xiitas no Líbano, para xiitas no Iêmen, para xiitas no Bahrein, para xiitas no mundo todo, tá? Então, é uma grande vitória para a comunidade xiita mundial. Uma pergunta: qual a relação do Brasil militar dos anos 70 e 80 com o Irã pós-Revolução Islâmica de 1979? Será que é possível fazer um paralelo entre essas duas nações? O Irã sempre manteve boas relações com o Brasil nesse sentido, e como viviam os xiitas nessa época? Então, esse é o tema do meu livro, né? Meu primeiro livro é sobre as relações Brasil-Irã 79 a 85, então vou fazer meu merchandising aqui. E assim, o que aconteceu naquela época, Líbia, da parte do Brasil, era que o Brasil precisava de petróleo, né? Nós somos um país que sempre investiu totalmente no modal rodoviário, né? Ou seja, o Brasil não investiu, historicamente não investiu em transporte ferroviário, fluvial, nada disso. A gente viu há poucos anos atrás o que uma greve de caminhoneiros fez com a nossa economia. Então, até hoje, nós dependemos muito disso. E naquela época não era diferente. Então, quando ocorre o primeiro choque do petróleo em 73, que é aquele embargo da OPEP ao Ocidente, a gente vai ter. Em 79, o chamado segundo choque do petróleo, supostamente causado pela Revolução, na verdade tem muito mais a ver com o mercado especulativo que cria esse segundo choque, porque no primeiro choque as grandes empresas lucraram muito com a alta do combustível. Eu sempre costumo dizer que, obviamente, a conta sempre vai recair na ponta, né? Ou seja, para nós consumidores. As empresas, para todos os efeitos, reclamaram muito da crise de 73, mas ganharam muito dinheiro. E o Brasil precisava de petróleo. Então, o Brasil tinha uma ótima relação com o Iraque, o Brasil tinha uma relação razoável com a Arábia Saudita, e o Brasil vai tentar, por meio de um ilustríssimo embaixador, até uma sugestão, caso vocês queiram entrevistá-lo, ele era o nosso embaixador em Teherã, no momento da Revolução, tá? Que é o Sérgio Florêncio, uma pessoa espetacular. E ele vai ser a pessoa que vai tentar colocar Brasil e Irã mais próximos, né, em termos de business. Então, assim, o Brasil se aproxima do Irã. Só que o que acontece também é que em 80 vai acontecer a tomada da embaixada norte-americana,
ocorre um rompimento de relações entre Irã e Estados Unidos, e a partir daí o Irã passa a sofrer um embargo, né? E o Brasil, ele faz de tudo ali para ter uma relação especial com o Irã, mas ele acaba não sendo bem sucedido porque o Irã opta, na verdade, por ter relações comerciais com o Japão, que é um país que furou o embargo, que continuou comprando do Irã, e de países do leste europeu. Como era a vida dos xiitas? Então, antes era uma vida bastante complicada, né? Na época do Shah, havia um governo com preconceito institucionalizado contra os religiosos, contra os praticantes do Islã, sempre aquela propaganda de que eles eram pessoas primitivas e não sei o quê, e tudo isso, inclusive priorizando outras religiões, né, como a fé Bahá'í, por exemplo, e a partir de 79 a gente tem uma mudança muito grande na questão realmente em que o Islã xiita duodécimo, ele se torna digamos assim, dentro do conceito do Ayatollah Khomeini, do Velayat-e Faqih, né, do governo do jurista, se torna o grande guia da vida dos iranianos a partir de 79. E quais as conquistas modernas a gente pode citar dos xiitas no atual contexto político e social do Oriente Médio e do mundo islâmico hoje? São muito grandes, sabe, Lívia? Porque o Irã, ele acaba sendo um país que vai se tornar, como é que eu vou dizer, quase que, para usar uma linguagem de marketing, né, quase que um case de sucesso aí no Oriente Médio, e ele começa a ser um país também que vai ajudar muito os xiitas ao redor do Oriente Médio. O principal caso, evidentemente, é o caso do Hezbollah. Então, você tem, né, o Ayatollah Sadat, que vai ser o criador, os fundadores, né, do Hezbollah no sul do Líbano, né? Já havia um grupo xiita lá chamado Al-Amad, mas ele vai ser uma das pessoas que vai trazer a ideia do Velayat-e Faqih para a comunidade xiita do sul do Líbano. E o Irã, ele ajuda muito, né, o Hezbollah nesse sentido. A gente deve lembrar que o Hezbollah, ele não é uma unanimidade, isso que se diz por aí, de que o Hezbollah é um grupo terrorista e tudo isso. O Hezbollah é um partido político que tem um braço armado, mas que tem cadeiras no parlamento, que tem um grande trabalho social, que mantém escolas, mantém creches e hospitais e tudo isso, então é muito importante. A gente tem também um renascimento xiita, até na Arábia Saudita, temos um renascimento xiita no Bahrein. Então, a revolução realmente, ela impulsiona, né? Ela vai impulsionar essa comunidade xiita na modernidade, né? Para usar uma outra expressão moderna, vai empoderar, digamos assim, os xiitas ao redor do mundo, e vai fazer com que o xiismo se torne muito mais forte, muito mais relevante econômica, social e politicamente do que era antes da Revolução. E recentemente, pelo menos aqui no Brasil, a gente teve um problema, né, não necessariamente com a questão de islamofobia, mas com políticos, né, especialmente com políticos até de origem árabe. A gente tem uma grande parcela de árabes, né, aqui na nossa população que fazem parte do conclave políticos, utilizando o termo xiita de modo pejorativo, né, levantando cada vez mais esses estereótipos em relação à comunidade xiita. Você acha que depois da Revolução Islâmica esse termo ele ganhou, né, esse significado mais pejorativo? Por que ele começou a ser visto dessa forma? E se, eu quero saber se isso tem alguma influência externa. Então, Líbia, na verdade, olha só, isso é uma coisa do Brasil, sabia? Não tem uma influência externa. Eu tenho um trabalho sobre isso, inclusive enviei para o Nasser hoje. Essa é uma invenção da revista Veja. Eu tenho um trabalho que mostra que foi a partir de 79
que a Veja passa a usar a palavra xiita como sinônimo de extremista, radical. A verdade, pessoal, é que as imagens da Revolução Iraniana, elas impactaram muito o Ocidente. Então, quando, por exemplo, o Ayatollah Khomeini fazia uma aparição pública e as pessoas faziam aquele gesto com o braço e tudo aquilo em uníssono, todo mundo sincronizado, aquilo era uma coisa impressionante, né? As imagens também do funeral do Ayatollah Khomeini também foram imagens que a mídia ocidental interpretou muito, muito mal, como sinônimo de fanatismo, sem entender a dor que aquele falecimento causava na população. E uma coisa que eu acho muito relevante trazer é isso, né? A partir daí, o termo xiita ele passa a ser usado em vários contextos, né? Eu já vi a própria Veja dos anos 2000, colocaram uma capa, os xiitas do PT, e coisas do tipo. Então, eu já vi uma revista de turismo recomendando viagem à Tunísia, dizendo a Tunísia é muçulmana, mas não é xiita. É uma coisa sem faz o menor sentido, né? Então, as pessoas não têm a menor noção do que é sunismo, do que é xiismo. Muitas pessoas acham que é uma questão étnica, a diferença étnica, ou que os sunitas são moderados e os xiitas não são. E eu sempre falo para eles, olha, peraí, Talibã é sunita, Estado Islâmico é sunita, Al-Qaeda é sunita, peraí, vamos com calma com essa história de que os xiitas são extremistas e os sunitas são moderados, né? Você vai ter pessoas com pensamento mais radical ou mais estreito em qualquer grupo. Não é um privilégio, entre aspas, do grupo A ou do grupo B. Então, essa questão, inclusive o meu irmão, que também é jornalista, ele comentou isso comigo. Eu perguntei para ele se, por exemplo, nos Estados Unidos ou na Inglaterra, ele viaja muito, se existe isso. Eu posso dizer com propriedade, porque eu já fiz essa pergunta. Ele falou: olha, se você usar esse termo com um americano, ele vai até entender, mas ele vai achar que é uma coisa meio sem sentido. Então, essa coisa de falar fulano é xiita é uma coisa do Brasil, é uma criação basicamente da revista Veja, que depois vai se espalhar também para outros meios de comunicação. E com essa atual crise, né, uma crise mais recente que a gente está vendo agora no Afeganistão, você acredita que os xiitas eles terão menos protagonismo nesse país? E como que vai ficar o Irã nessa questão, já que é uma nação ali de fronteira? Bíblia, é uma coisa muito interessante, é que o Irã recebeu um. Houve uma declaração da Acnur, né, que é o principal órgão da ONU em relação a refugiados, dizendo que o Irã é um exemplo para o restante do mundo de como receber refugiados e de como receber especialmente refugiados afegãos. Depois do Paquistão, o Irã é o país que mais recebe refugiados afegãos, isso desde da guerra com a União Soviética nos anos 70, início dos anos 80. Então, a relação ela foi bastante complicada, né, durante o primeiro regime talibã. Havia uma preocupação muito grande. O Irã, evidentemente, nunca reconheceu o governo talibã. A ideologia do regime talibã é a ideologia wahhabi, que é a mesma ideologia da Al-Qaeda, do Estado Islâmico, que é uma ideologia extremamente agressiva em relação aos xiitas. E quando eu falo agressiva, eu estou sendo até bonzinho, porque o Estado Islâmico dizia que os xiitas deveriam ser mortos e coisas do tipo, e uma série de outras ofensas. Então, o primeiro talibã era muito hostil. O que eu estou vendo agora é um certo pragmatismo de ambas as partes. Então, o governo iraniano recebeu uma delegação do Talibã, ainda quando os talibãs estavam avançando em direção a Cabul, mas, pelo visto, eles já davam a vitória como certa, né? Porque eles já negociavam com o Irã. E o Irã tem tido essa preocupação de ter uma boa relação, eu não vou dizer uma relação extremamente amistosa, né?
mas uma relação boa no sentido de que é um país que sempre recebeu muito bem os afegãos e que não quer ter problemas com o Afeganistão, que é um país com o qual ele tem fronteiras, né? Mas pode sim, perfeitamente haver boas relações comerciais entre os dois países no futuro. Tudo vai depender do desenrolar dos fatos. E agora, partindo para uma das últimas perguntas, como fica essa questão do Irã? É uma pergunta mais política. Como fica essa questão do Irã, pós-Primavera Árabe, né, que aconteceu ali dos anos 2010, 2011? Após a Revolução Islâmica, o Irã ele ganhou um papel mais digno no Oriente Médio, assim como os xiitas. E aqui a gente pode usar como exemplo a Síria, a Palestina, o Iêmen. Como ficou o Irã nesse cerne político, nesse xadrez político do Oriente Médio, após esses conflitos da Primavera Árabe? O que É, pensa a respeito? o Irã saiu mais forte, tá? O Irã saiu mais forte porque, óbvio, né? Só para lembrar, o Irã não é um país árabe, então não houve primavera árabe no Irã. E assim, o Irã ele foi fundamental para a manutenção de Bashar al-Assad no poder na Síria. Tanto o Irã quanto a Rússia, a intervenção de Vladimir Putin para derrotar o Daesh, o Estado Islâmico, também foi crucial. Mas o Irã usou muitos, muitos recursos. O Hezbollah também foi até a Síria, contribuiu bastante nesse esforço, porque é essencial, né, para o Irã manter o que alguns analistas chamam de arco xiita, e outros analistas chamam de arco da resistência. Por que arco xiita ou arco da resistência? Porque esse arco xiita é aquela ligação entre Irã, Síria e Hezbollah, né? Lembrando, aí eu não vou entrar, por favor, não vou entrar no mérito de discutir se os alauítas são ou não são xiitas, mas existe uma fátua nesse sentido, e então são considerados, né, pelo governo iraniano como xiitas. Então você vai ter esse arco ligando esses três países. Ele é um arco xiita e também é um arco da resistência, porque são a região ali que resiste à hegemonia norte-americana na região, né? Porque os demais países, os países do Golfo, Israel nem se fala, né? Estão todos alinhados com os Estados Unidos, enquanto esses três países são países que resistem a essa hegemonia. Então, com a manutenção do Bashar al-Assad no poder, o Irã sai vitorioso. Dentro desse contexto, 2011 para cá, houve o acordo nuclear, que a princípio encheu o povo iraniano de esperança, depois se mostrou uma grande decepção com tudo o que aconteceu, com a retirada dos Estados Unidos do acordo e tudo o que nós estamos vendo agora, né, o assassinato do general Soleimani. Mas o Irã ainda segue sendo assim um norte, né, ali na região, porque é um país extremamente respeitado, né? É um país que ninguém ali está brincando com o Irã. E isso eu acho heróico de você ver um país que 40 anos sob embargo, 40 anos sob sanções e cada vez mais aumentando essas sanções, o Trump teve a coragem, eu falo coragem entre aspas, evidentemente, né, a capacidade de aumentar sanções durante a pandemia, né? Quem acabou dando ajuda para o Irã foi a China, né? Que enviou respiradores e tudo isso. Enfim, o Irã se manter forte, se manter como um ator tão relevante no Oriente Médio, mesmo isolado econômica e politicamente, é uma proeza. Exatamente, muito bem lembrado, professor. Bom, estamos chegando aqui ao fim de mais uma live. Quero novamente agradecer a participação do professor Andrew e da Maria Luísa Moreira, que nos auxiliou na parte técnica da live. Não se esqueçam de seguir curtindo e compartilhando o conteúdo e conheçam o nosso Instituto IGELP, temos uma página aqui no Facebook e lá no Instagram também. É isso, uma boa noite e até breve. Salam alaikum, Obrigado, muito obrigada, pessoal. Boa professora. noite. Boa noite. Eu que Boa noite. agradeço.